com o dom de dar à luz à vida. Pode ser feroz feito um leão, ou sensível como uma flor. Tem a sapiência por natureza, uma impressionante intuição. Todo homem pensa com a cabeça, e ela com a cabeça e o coração. Pode ser moça recatada do lar, ou então a periguete da rua. Se ela anda com a roupa fechada, ou então anda por aí seminua, não cabe a mim nem a você a julgar. Pra essa pergunta é tão simples resposta, só cabe a mim e a você respeitar, porque o respeito é bom e todo mundo gosta. Respeita a mulher, respeita porque ela merece. Respeita a mulher, respeita porque ela merece.